jogando Senhor Kagura aqui de boa. Vamos começar aqui o Senhor Kagura, essa maravilha aqui, olha que coisa mais linda. Anha! Que bonitinho. Não, treine não, treine não, treine não. Acabou, cara. Monogatari da yo. Problema aqui, né? Que coisa mais fofa, gente. Nem parece que é masoquista. Tá bom. Coloquei umas roupinhas nela, legal, vai? Toma, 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 só privado. Nossa, caraca. Cuidadinha, só que alguém pra dançar. Vem cá você, vem cá você também. Acrescenta, pá! Que errado, gente, que errado. Cadê? Vocês aí. Isso não comba pelão. Então. Mate! A fica correndo, tem que ser assim. Não, fiz errado. Aí, ó, calcinha, calcinha. Tá, tem mais bicho ainda pra bater? Cadê? Tem alguém, ó. Aí, tá safando por quê? Morreu. Lowry. Então tá, né? Vamos lá. Roubura. Achei rumo de borrada. Não, não, não. Nossa, que combo. Não, sai, não. Nossa, que uma pelona. Shinobi. Shinobi? Sim. Vamos lá. Só tem enfiado no rabo. Olha. Aí sim. Ai. Não, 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 não. Todo mundo proteja a Anjinha. Todos protejam a Anjinha. Todo mundo proteja a Anjinha. É. Fica desnuda. Nada,
Eu só quero dançar, gente. Nossa, coitado. Coisa mais fofa, gente. Nossa, esse negócio quase calcinha quase saindo. Que errado. Isso que é hentai. Isso é jogo hentai. Quase nem 50. Real professional. Agora a última. Esse bicho é muito chato. Nossa, esse bicho normal tá mexendo com o rádio, sai. Essa chatinha aqui é o mesmo jogador do. Esqueci o nome, é do Igurashi Makuruni da Rena. É uma boa. Esse bicho é chato, hein? Nossa, quanto negro! Não cai! Quero vida, sabe? Isso é mais. Não é isso que eu queria, mas serve, tá? Isso aqui não é vida, isso aqui me dá extensiva. E vida. Entendi, você aí, a Yumi. Com um couro bem corado, né, agora? Sei que ainda dança no lugar, não. Dança de beat. Caraca, mano. Agora que eu só quero bater nela. Que dificuldade. Eu vou botar errado também aqui. Burrice. Você é chato, hein? Tá chato, hein, cara? Nossa, tá muito chata. Mike. Vamos lá.
Tá bom. Tá, parece que ela achou a master dela, que é todo sonhado. Vou deixar ela ir fugir, a master, né? Tem que bater e bater e machucar. Que longe de mim. She tell me to stay away on my mind. Tá, parece que ela não quer. Também não queria, né? Com essa aqui. Ah, fodinha. Parece que acabou, hein? Tô fugindo. A rodada triste, coitada. Legal, legal. Gostei, gostei. Se gostou, like. Favorito, tá bom? E é isso, né? Olha aí, os bonitinhos aí, ó, que maravilha. Dublador aí, tudo. Tudo aí, ó. Então, né? Obrigado por ter visto e. Tchau. Adeus, né?